E a prisão do ex-presidente Lula, após uma condenação sem provas, faz o Brasil voltar ao tempo das prisões políticas tão comuns durante a ditadura. Veja na reportagem de Michele Gomes. O jornalista Sérgio Gomes foi um dos milhares de presos políticos da ditadura civil-militar no Brasil. Na época, Sérgio tinha 25 anos e era militante do Comitê Universitário do Partido Comunista Brasileiro, o PCB. Eu fui sequestrado na rua no Largo do Machado, no Rio de Janeiro, eu e o Valdir Quadros, que era presidente da juventude do MDB, isso em 6 de outubro de 1975. Naquela época havia uma iniciativa articulada de destruição de um partido político chamado PCB, Partido Comunista Brasileiro. E eu fazia parte do PCB. Eu era do Comitê Universitário, do Comitê Cultural. Portanto, nós fomos presos por conta da nossa militância política, de junto à juventude do MDB, solidariedade com a família dos presos políticos, o trabalho de aliança de muitos anos com Dom Paulo, com a Igreja Católica, a reanimação do movimento estudantil, a reconstrução da imprensa universitária, a discussão sobre o que o país poderia ser, quer dizer, dos estudantes não concluírem que o movimento era meramente estudantil, mas que era universitário, portanto que a gente se qualificasse para contribuir depois com o país de verdade. Então, portanto, nós fomos presos nessa operação grande que era de desmonte de um partido político que tinha propostas para o país. O jornalista alerta que a perseguição que o PCB sofreu na ditadura é semelhante à que acontece com o Partido dos Trabalhadores atualmente. E ressalta que o ex-presidente Lula é vítima de uma prisão política. De alguma maneira, o que acontece hoje com o Lula e o Partido dos Trabalhadores é uma coisa semelhante. Ninguém está prendendo o Lula pelo que ele fez. O que ele fez? Está se prendendo o Lula pelo que ele sonha. Então, a diferença, eu acho, que é essencial entre um preso comum e um preso político é que o preso comum estaria preso, se justiça houvesse, pelo que ele fez, matou, roubou, etc. E o preso político pelo que ele sonha. A cientista política Roseli Coelho, professora da Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo, explica que a definição clássica de preso político se enquadra perfeitamente no caso do ex-presidente Lula. A definição clássica é: preso político é aquele que, por divergir da opinião do poder instituído, do poder público instituído, ele é colocado na prisão, por alguma razão, né? Por atos e principalmente por opinião. Por opinião. A professora alerta que a prisão política de Lula sinaliza o avanço de um movimento perigoso para a democracia brasileira. Um momento desses de mesquinharia do judiciário, de perseguição explícita do judiciário, abre uma espécie de vale-tudo geral, sabe, para a sociedade, para uma parte da sociedade.